Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local. Vocês viram que eu mostrei ali. São duas casas aqui. Aqui antigamente, pessoal, era um bar. Naquela primeira casa que eu mostrei pra vocês, aqui uma casa normal, certo? Ok? Eu comecei os vídeos aqui no local achando que quem pesquisar aí meu primeiro vídeo aqui no lugar, cara, que eu entrei aqui, tinha um urubu enorme ali, cara, que foi pancada, hein? Minha primeira comunicação aqui. Quem assistiu o vídeo aí vai conhecer aqui como a como é que é? O enforcado? Não. Casa do Suicídio, tá? Pra quem é antigo no canal, desde o começo e conhece os vídeos, o meu primeiro vídeo aqui, gravado aqui, não é o primeiro vídeo no canal, mas o primeiro vídeo gravado aqui, é a casa do suicídio. Por quê, pessoal? Tá? Me informaram sobre uma... Tá passando um carro, eu tenho que esperar, tá? Tem uma estrada aqui que fica de frente. Cara, eu escutei um barulho, eu achei que era algo aqui já, cara. Vocês não têm noção. Bom, enfim, continuando a história. Tá? Então as pessoas informaram que tinha um rapaz que tinha... tirado a própria vida, certo? Tomando veneno, e infelizmente não era aqui o local. E eu achei que era, mas não foi. Aqui, pessoal, pra quem conhece e sabe, aqui, tá? É coroa fúnebre, ok? Aqui é coroa fúnebre, correto? É onde eu contei história aí de uma pessoa que tentou fazer um ritual aí, um pacto, no caso, né? Usando uma coroa, infelizmente, né? E colocando debaixo do travesseiro para que isso virasse dinheiro. Se isso resolveu, eu acredito que não, porque a história aqui, vocês veem que é pancada. O lugar é pancada. As manifestações, não sei se eu vou conseguir algo para vocês hoje, certo? Tá um dia chuvoso, tá? Eu acabei até desmarcando de outro local que eu já tinha fechado a gravação. Mas não dá, cara, estrada de terra aqui é terrível, pessoal. Carro não dá, é muita lama, sem chance. Dark Side com os pneus careca, tô vendo um jeito aí de trocar, colocar uns pneus novos aqui. Mas é isso, né? Enfim, eu vou estar entrando aqui no local. Não esqueçam de deixar o joinha e o like, tá? Toda vez que eu peço aí que diminui. É louco, não quiser pôr like também não põe. Enfim, estou aqui, tá? Em frente ao local, certo? Vou estar entrando. Para quem tá chegando aí, aqui é Coroa Fúnebre. Eu espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Percebi, pessoal, que quando eu quero mostrar as coisas pra vocês, não era de estar comentando isso aqui, mas pra deixar o ambiente aqui mais pra gente escutar. Mas eu percebi que quando eu quero mostrar algo pra vocês, por exemplo, aqui, ó, tem esse negócio aqui, ó, no chão, ó, e eu quero mostrar, isso aqui não ajuda porque fica esbranquiçado.
Eu preciso tirar essa lanterna e deixar só de testa que vocês conseguem ver. Tá? São coisas que eu tô aprimorando aqui ainda, ok? Mas é isso. Olha bem, é o chão. Outra coisa que eu queria dizer para vocês, tá? Rápido aqui, porque muitas pessoas me perguntam, Ulisses, o que é hup-hup? Significa hup-hup. É uma forma de chamar atenção se tiver algo, tá? No local, para esperar uma resposta. Ok, pessoal? Para de besouro voando, isso me tira a concentração, que eles fazem barulho, bate no braço. Olha a altura do mato, cara, tá mais alto que a casa. Aí eu tô falando, esse besouro atrapalha demais. Teve uma vez que apareceu uma imagem bem ali, pessoal, bem ali, ó. Hup, hup. Eu lembro quando aqui ainda existia uma parede, para vocês terem uma ideia. Tem muitos cachorros latindo. Outra coisa, esqueci de trazer o colete, tá? Saí de lá. Cabeça tá a mil com algumas coisas aí, então. Vocês me desculpem, tá? Tá vendo? Eu tô sem o colete, cara. Ia estar usando o K2 aqui. Rapaz, olha. Da última vez o que aconteceu ainda tá. Vocês lembram isso aqui? Impressionante, né? Deixa eu tentar enquadrar aqui a lanterna aqui, pessoal. Não é legal ficar debaixo de um urubu desse aí, ó. Tá? Ele vomita lá de cima. Ele gorfa lá de cima, lá. Tá vendo? Legal não? Opa! Rapaz! Não deixa ele quieto lá. Opa! Aqui foi onde foi usado, pessoal. Eu não sei, não recordo se era esse colchão ou se tinha um outro aí, mas tinha um lençol que foi usado, a coroa estava debaixo do lençol, certo? Eu acredito que ainda esteja vestígios aqui, porque da última vez que eu vim, ainda tinha. Opa! Huh.
Olha isso, puta. Olha lá. Acredito que a câmera deve estar pegando. Qualquer coisa eu coloco, eu amplio aqui porque ela não tem zoom. Cara, você é louco. Em cima de mim, cara. Escutei algo aqui, não sei se foi alguma coisa de lá. Olha aqui, ó. Como eu falei pra vocês, certo? Vestígios. Aqui, ó, da coroa. Olha isso, ó. Eu peço licença aqui do local. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Olha isso. É onde é feito o arranjo da coroa. É um material verde que vai. Olha aqui, ó. Isso é o que resta. Faz anos, hein? Faz muito tempo. E ainda tem vestígios aqui. No local, espalhado pra todo lado. Quero que vocês entendam uma coisa também, tá, pessoal? A partir do momento que eu começo a fazer a gravação, aliás, eu já saio de casa, né? Mas a partir do momento que eu começo a fazer a filmagem, eu já começo a interagir com o que há aqui no local, tá? É sinistro aqui, não é? Olha isso que obscuro que é aqui, ó. Isso aqui tá pra cair, ó. Olha o jeito que tá, ó. Esse pedacinho aqui, ó. E ali havia um fogãozinho. Acredito aqui a pia. Esse lugar aqui era um bar. Não é à toa que eu fico cheio de teia de aranha, né, pessoal? Olha isso. Opa. Escutei algo aqui, hein? Escuta, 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 escuta. Parece que eu escutei algo aqui, pessoal. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Opa! Cara, foi impressionante. Deixa eu só ver uma coisa aqui, pessoal. Eu comecei a gravação, não nem conferi se essa câmera tá gravando certinho. Olha isso! Cara, impressionante, pessoal! Cara, impressionante. Vocês viram o sofá o jeito que arrastou ali, ó? Você é louco?
existe sim uma presença muito forte aqui no local, tá, pessoal? Cara, e o lugar é obscuro. Cheio de roupa aqui, ó. Impressionante o que aconteceu ali. Você é louco. Interaja comigo aqui, eu peço. Olha ali mexendo. Interaja aqui. Pode ser que seja o vento ali, pessoal, mas vocês viram aqui o que aconteceu, né? Opa, opa, opa. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção disso aqui? Na minha frente, pessoal. Cara, impressionante, cara. Isso, pra cair, cara. Apareça aqui, demônio. Opa, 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 opa. Minha nossa, olha isso, pessoal. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? É isso aí, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Opa! Cara, você é louco? Ai, não desce nada daqui. Thank you.